rec, gravando tudo. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. Avisa que eu cheguei, isso é metal em Troia. Eu tô aqui, que não é cara. Elas estão me chamando, hoje eu quero dizer. Tô baratinando e o controle falhando. E não podem me ver, que vem me perguntar se eu já contaria, se eu vou pernoitar. E aí qual vai ser? O que tu quer, eu quero. Vamos se internar, eu e você no meu castelo. E aí qual vai ser? O que tu quer, eu quero. Vamos se internar, eu e você no meu castelo. Já tá tudo certo, começou a putaria. Desandei de novo, sobe na 300 graus. Já tá tudo certo, começou a putaria. Desandei de novo, sobe na 300 graus. Que não é caralho. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. Desandei. Ai, que não é caralho. Eu quero dizer, tô baratinando e o controle falhando. E não podem me ver, que vem me perguntar se hoje é putaria, se eu vou pernoitar. E aí qual vai ser? O que tu quer, eu quero. Vamos se internar, eu e você no meu castelo. E aí qual vai ser? O que tu quer, eu quero. Vamos se internar, eu e você no meu castelo. Já tá tudo certo, começou a putaria. Desandei de novo, sobe na 300 graus. Já tá tudo certo, começou a putaria. Desandei de novo, sobe na 300 graus. Que não é caralho. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. E quando o nosso bonde chega, elas perguntam se hoje vai, se hoje vai, se hoje vai. Desandei. Ai, que não é caralho.